É isso aí, povo de Deus. Começa mais um quadro A Boa Dica. E que dica especial, né? O Edgar já esteve aqui falando sobre De Almas Postas, esse livro que retrata relacionamentos e vocês vão conhecer melhor hoje. Porém, tá aqui ele, ó, impresso, super bonito, gostoso de ler. E eu estou tendo o prazer de receber o meu amigo Edgar mais uma vez aqui no nosso Ceará Católico, depois de quanto tempo, né, meu irmão? Bom dia, seja bem-vindo. Bom dia, Ana Clara. Então, faz um tempo, né? Mas eu acho que é bem o tempo da ideia ser gerada, das coisas surtirem o seu efeito, né? Gerarem o seu fruto. E a gente está aí, agora com a versão impressa. É um prazer estar aqui de novo, né? Para quem já degustou a versão virtual, agora pode curtir a versão impressa. Maravilha. Meu irmão, explica pra gente, tá? Quem tá aí, que nunca ouviu falar de Almas Postas, que livro é esse? O que é que eu vou encontrar nele? Explica pra gente como foi a ideia que surgiu, como o Espírito Santo suscitou e hoje ele está aqui. Então, o Espírito Santo começou a agir no De Almas Postas e em mim através das pessoas. Foi o fundamental, a convivência, a partilha. Porque o livro, ele saiu do pedido das pessoas, né? Eu ia escrevendo, ia compartilhando algumas frases, algumas ideias, e aí as pessoas começaram a gostar, perguntaram se viraria um livro. E aí saiu a edição virtual, diante dos pedidos, aí eu consegui fazer a edição impressa. Aí eu vi que as pessoas tinham interesse, muita gente pedia o livro, e aí saiu a versão impressa, deu certo, né? A ideia do De Almas Postas, ele surgiu como um pedido de convivência e partilha mesmo. A gênese de Almas Postas é de se colocar à mesa, do se colocar ao outro, do partilhar de si e do receber do outro. A ideia de Almas Postas, ela vem bem da fecundação da experiência do altar mesmo. Quando Jesus, ele se coloca no altar, e eu também me coloco. Ele se expõe na mesa do altar, eu me exponho a ele. E essa dinâmica da refeição todo dia, sabe? De você encontrar o outro, de encontrar as pessoas que você gosta, o amigo, às vezes dentro de casa, a família. Eu tenho percebido nos testemunhos que têm me mandado que o De Almas Postas, ele tem sido mais do que só um livro, ele tem sido um estilo de vida. As pessoas têm ressuscitado nelas o desejo de conviver, né? São vários pensamentos, várias frases que levam a refletir sobre o ser gente e elas levam a Deus por consequência, né? O De Almas Postas traz uma proposta que João Paulo II vivia muito, de transmitir a Deus sem falar o nome dele muitas vezes, né? E de você se encontrar e encontrar a Deus porque se encontrou. Essa dinâmica de Almas Postas traz muito e ele lança essa proposta para o leitor. O bacana do De Almas Postas é que ele te põe em movimento. Ele não é um livro para você sentar e ler ele todo. Ele foi todo gerado com a ideia de ser um livro leve, de ser em páginas amarelas, de ter uma proposta que você consegue levar ela em qualquer lugar, dentro dos seus livros, no material do trabalho, no material da faculdade, para você, numa pausa, escolher uma bebida, porque ele é dividido em bebidas, cada capítulo é uma bebida, e essas bebidas, elas trazem nuances, né? Você tem aquilo que você quer sentir quando vai beber um café, você tem a ocasião quando vai beber um vinho, quando vai beber um champanhe, também tem a água tônica, que você sente que são frases que te põem para refletir mesmo, pensar um pouco. Então, a ideia do Almas Postas é trazer para o encontro. E aí o encontro é você consigo mesmo, e aí você encontra a Deus também no De Almas Postas, e ele tem pensamentos que te levam a querer encontrar o outro. A ideia do livro é se colocar junto do outro, é se expor mesmo. É se expor, né? Eu acho que isso é que é bacana. Normalmente as pessoas não estão tendo tempo para nada, né? Nem para ter amigo, nem para conversar, e muito menos para se importar com o que o outro está sentindo. Então hoje você vem realmente assim nadando, vamos dizer assim, contra a maré, nadando, trazendo um livro que ele está te dizendo, olha, se exponha, queira saber do outro, consequentemente ele vai querer saber de você e isso vai gerar um fruto. E eu posso escolher minha bebida? Pode. Vamos lá. Eu gosto de chá gelado. Pois vai no Eu gosto. Vamos lá, vamos ver. Encontro pra mim. Bem, é só abrindo aí, né, gente? Você vai vendo, tem café, aí tem chá. E bacana é que diz assim, ó, servindo com café, servindo com chá. 57.
Então, é se conhecendo e se servindo. Muito bacana uma coisa que você disse, é eu me devolvi muitas vezes. Isso é muito forte, porque quantas pessoas, quanto cada um de nós não nos conhecemos. E muitas vezes não conseguimos nos dar ao outro e nem a nós mesmos, porque não nos conhecemos. Essa que é a verdade. Essa é a verdade. Que esse livro nos ajude, viu? A nos conhecer, ao autoconhecimento. Bem, chá gelado? É. Gosto demais de chá gelado. É bom. Mesmo, aquele de limãozinho. Vamos ver, deixa eu ver. Chá gelado. Há seres humanos que nos autenticam. Há os que nos falsificam, com os quais têm se encontrado. E qual tem sido? É uma boa, né? É leve, sutil, mas te deixa com aquele gostinho, né? De pensar mais no que foi dito. Essa é a proposta do livro. Muito. Quando a gente pensa no que dizer, é só pensar em reticências. Quando a gente pensa em responder e a gente encontrou aquele alguém que é tão forte na gente que a gente não consegue dizer nada. Não tem? Quem nunca teve que engolir esse chazinho gelado aí porque não tem o que se dizer, né? Gente, bacana demais, muito bom. Edgar, para finalizar, onde é que a gente encontra essa beleza? Então, graças a Deus nós temos várias possibilidades, né? Tem na Livraria Recado, já tem o livro de Almas Postas, se você desejar. Você consegue encontrar em breve nas livrarias Cultura, Saraiva. E nós temos também na livraria da Paróquia de Nazaré, no Montese, também está disponível. Ou pelo site da Editora Reflexão. Se você quer comprar aí online, você pode entrar no site editorareflexão.com.br, também tem a venda. É isso aí, meu irmão. Gente, que maravilha esse livro. Com certeza traz essa proposta ideal para os nossos dias, né? De reflexão. Meu irmão, que Deus te abençoe. Continue iluminando você na comunidade Ramin, né? Você que é fundador dessa comunidade. Quero até que você deixe aqui o telefone de contato para as pessoas irem conhecer a comunidade, porque através de vivenciar essa espiritualidade, também as pessoas são tocadas, transformadas, através do convite desse livro, né, que você nos traz hoje. Eu que agradeço, Ana, o convite de estar aqui. Agradeço a oportunidade de estar no Ceará Católico, falando disso que é o resultado de uma vida, né? O De Almas Postas, ele é um fruto de uma vida. E eu deixo o contato, quem desejar, eu já tenho feito alguns eventos, tenho ido para Curitiba, vou estar em breve em Morada Nova também, em outubro estou voltando para o Paraná, falando do livro, né? Tem tido muitos testemunhos interessantes, então quem precisar entrar em contato, né, para fazer o lançamento cultural, tem muita obra que é cultural e de evangelização, né? Então pode entrar em contato no 99773-2394 ou procurar nas redes sociais, Facebook, Instagram, Edgar Nogueira Lima. Só me adicionar lá, manda o contato e a gente está indo fazer essa obra de evangelização e cultural também, que o meio secular precisa. Com certeza, né? Precisamos falar de Deus, né? Extramuro, gente. Tá aí o telefone, então, através desse contato também, encontra a comunidade Ramin, né? Vai lá, conhece, se identifica, quem sabe, né? Não, chamado que Deus nos faz. Temos aí várias comunidades da Renovação Carismática para que você possa, sim, ter esse encontro com Deus. Né? Que Deus te abençoe, meu irmão. Nossa Senhora guarde e o Ceará Católico está aqui, viu? Sempre à disposição. Eu agradeço. Deus abençoe essa missão. Deus abençoe a você que está vendo o Ceará Católico. Estamos juntos na evangelização, né? Mundo afora. Amém. É isso aí. Amém. Isso aí, povo de Deus. De almas postas, ó. Sentiu aqui? Nós estivemos de almas postas. Sempre. Nos identificando. Gente, depois dessa dica especial, você não sai daí porque o nosso Ceará Católico continua com muito mais. E olha, vem surpresa por aí.